fazer aí no Conexões? Nas duas horas você tá meio na cara dura umas oficinas, né? Principalmente aquela de editor gráfico ali, mexer com animações e tal. Amanhã vai ter também sobre edição de vídeo. Conhecer pessoas de vários lugares e ver que as pautas, as angústias, as esperanças são as mesmas. Minha ferramenta de trabalho é o celular. Tô tweetando direto pro Twitter do Conexões. Imagens, fotos, o que está acontecendo aqui no dia a dia da Conexões mesmo, né? Então, nas fotos dos bastidores das atividades, das pessoas que estão frequentando, imagem vinculada também à informação, né? Tem muita comunicação, né? Hoje em dia, com as coisas das mídias sociais, aí tu consegue produzir muito material instantaneamente, né? As coisas estão acontecendo aqui, eu pego, tiro uma foto e já subo no Twitter, né? Oficina de robótica livre é uma oficina sobre como construir mecanismos artificiais que se movem, que realizam ações controladas por input do computador. E o pessoal que trabalha isso é o pessoal que está envolvido também no projeto do software livre. E eles têm um projeto aqui que pega sucatas de computadores eletrodomésticos e constrói materiais de robótica em cima dessas sucatas. É um projeto muito legal que utiliza todo o lixo eletrônico produzido na Grande Porto Alegre para ensinar crianças dos bairros. Então tem um fundo educacional, pedagógico muito forte. Eu estou fazendo uma cobertura para o site, o Viva Portais. Na verdade, o fórum, eu que como estou gerenciando a parte de jornalística, eu acho que o fórum é essencial para Porto Alegre, não só outros países, e é uma cultura mixta, é uma cultura de sotaques, é uma cultura de cultura, é uma cultura que envolve tanto grupos ativistas como os curiosos. Eu acho que é fundamental para Porto Alegre, para qualquer tipo informativo e de comunicação. Eu sou a Júlia, sou do Fora de Florianópolis, estou aqui em Porto Alegre há um mês em vivência na casa do Fora de Porto Alegre. E a gente está há um mês ajeitando, eu diria assim, o Encontro Punk, é o Encontro do Ponto de Articulação Nacional Fora do Eixo. E aí o encontro tá rolando agora, começou junto com Conexões Globais e o Fórum Social Temático, para a gente estar ocupando também os espaços tanto do Conexões quanto do Fórum Social e estar encaminhando algumas coisas, algumas deliberações internas da rede mesmo, né? Que muda mesmo o formato da comunicação, né? Instantâneo, né? É, por isso que as conexões são 2.0.